O Entrada Franca está no ar com uma porção de dicas de teatro, cinema, música, exposições e outros eventos culturais que você pode curtir sem gastar nada. Quase nada. Então, fique ligado que já vamos começar. Olha só o que temos no programa de hoje. Uma mostra de filmes do Oriente Médio, uma pulguinha muito simpática, uma comédia de Shakespeare em final de temporada, boa música com o grupo Patavinas e com as meninas do Mauaca, show com Gilberto Gil e muitas outras atrações para o final de semana. E vamos começar pelos eventos de música com Entrada Franca. O grupo Patavinas é composto por 12 integrantes e faz uma música instrumental da melhor qualidade. Embora eles se utilizem de uma plataforma sonora jazzística, é fácil identificar na sonoridade deles os elementos também de samba, funk, rock, blues e até de frevo e de valsa. Essa mistura acaba resultando num trabalho maduro e de grande originalidade. Vamos curtir um pouquinho do Patavinas. O Patavinas está lançando seu terceiro CD, que se chama 3 Dias e 3 Noites, com composições próprias, e vai fazer uma apresentação no domingo, às 11 da manhã, no Museu da Casa Brasileira, na Avenida Faria Lima, 2075, em Pinheiros. Boa música num lugar pra lá de agradável e a entrada é franca. A curitibana Thaís Golin foi escolhida pelos críticos de São Paulo e Rio como uma das revelações da música brasileira em 2007. O seu repertório é formado por canções de grandes compositores, como seu namorado, Chico Buarque, com quem fez várias apresentações em shows, e também músicas de sua própria autoria. Tudo com arranjos sofisticados e uma levada completamente MPB, como essa bonita canção que estamos ouvindo. Esta semana, Thaís Golin estará se apresentando em São Paulo e vai mostrar canções dos seus dois CDs e também algumas das músicas que estarão no próximo disco, que ela vai lançar em breve. De quinta a domingo, às 19h15, na Caixa Cultural, na Praça da Sé, número 111. A entrada é franca. Your other brothers can't deny. And when a girl walks in with a itty bitty waist and round feet in your face, you get sprung. Wanna pull off tough, cause you notice that butt was stuffed. Deep in the jeans she's wearing, I'm hooked and I can't stop staring, oh baby. E o Ibirapuera vai ser o templo da música no próximo domingo. Logo pela manhã, quem estará por lá é o bandolinista Hamilton de Holanda. Um músico que praticamente reinventou o seu instrumento. Tanto que em muitos países ele é chamado de Jimi Hendrix do bandolim. E não é para menos, afinal, esse instrumentista que começou a tocar aos 5 anos de idade é um virtuose. Sua maneira de tocar, o aumento do número de cordas e de decibéis, bem como a velocidade dos seus solos e improvisos, inspiram toda uma geração. Hamilton de Holanda estará mostrando todo o seu talento no Ibirapuera, domingo, às 11 da manhã. No final da tarde, o parque vai virar uma festa, porque quem estará por lá é o baiano Gilberto Gil, que vai desfilar alguns dos inúmeros sucessos. Afinal, é um artista que já conta com mais de 50 anos de carreira e que tem o seu nome gravado na história da nossa música. Só pai leva o doutor.
Gilberto Gil se apresentará no Ibirapuera no domingo às 18 horas, fechando o fim de semana no parque com chave de ouro. Mas o doutor nem sabe. Tudo com entrada franca. Me diz logo em surdina que o mal é da idade, que pra tal menina não há um só remédio em toda a medicina, porque ela só quer. Em setembro está acontecendo o Mês da Cultura Independente, com inúmeras atrações de teatro, dança, música, cinema e outras modalidades artísticas. Vamos destacar dois instrumentistas que vão se apresentar neste final de semana. Pedro Alcântara é um consagrado pianista brasileiro. Ele é natural de Espírito Santo, onde iniciou a sua carreira de pianista. Além de acompanhar inúmeros artistas em shows e gravações, ele tem também uma carreira solo. Pedro Alcântara passeia com tranquilidade entre o erudito e o popular e estará mostrando seu talento de músico neste domingo, ao meio-dia, no Centro Cultural São Paulo, na Rua Vergueiro, número 1000. A entrada é franca. E diretamente do distante Cazaquistão, a violonista Aimã Musa Kajaeva estará mostrando a sua arte ao público de São Paulo. Ela é uma premiada violonista, reconhecida em várias partes do mundo e embaixadora para a paz da Unesco. O seu repertório é bastante erudito, uma rara oportunidade de vê-la no Brasil. Ela estará se apresentando também no domingo, às 19 horas, no Teatro Décio de Almeida Prado, na Rua Cojuba, 45, no Itaim. A entrada é franca. Muitas outras atrações no Mês da Cultura Independente. Confira no site do evento www.culturaindependente.org e aproveite! Agora, exposição com entrada franca. A nossa primeira dica de exposição é uma mostra que está acontecendo na Pinacoteca de São Paulo. Trata-se de uma retrospectiva do artista argentino Guillermo Cuítica, que começou a sua carreira de artista plástico aos 13 anos de idade. Mais de 50 obras de Cuítica estão na mostra, que se chama Filosofia para Princesas. São trabalhos feitos desde o início da carreira até os mais atuais. Dentre as suas obras mais polêmicas está a instalação chamada A Sagração, feita em 1992. Essa obra é composta por 54 colchões com mapas de diversas regiões do mundo. São mapas reais, mas que não se comunicam entre si, e que Guillermo Cuítica chama de anti-Google. Os quadros do artista remetem a obras e compositores eruditos e recebem títulos relacionados a esse universo cultural. A exposição Filosofia para Princesas é um grande panorama do trabalho de Cuítica. Na Pinacoteca do Estado, na Praça da Luz, até o dia 2 de novembro.
de terça a domingo, das 10 às 18 horas. Às quintas-feiras, até às 22 horas. Os ingressos custam a partir de R$ 3,00, mas às quintas-feiras, após as 17 e aos sábados, a entrada é franca. Nas Nuvens é o nome de uma exposição da ceramista Kimini, que nasceu em Hiroshima, no Japão, e veio para São Paulo aos 9 anos de idade. Ela é formada em desenho industrial e trabalhou com programação visual. Mas, em 1978, começou a fazer cerâmica e se apaixonou pelo contato com o barro e as possibilidades de realização e de criação. Desde então, trabalha com cerâmica de alta temperatura no seu próprio ateliê. Já realizou exposições individuais e coletivas no Japão. E agora, ela está mostrando as suas criações na Caixa Cultural. A própria Kimini nos fala do seu trabalho. O artesanato no Japão é uma coisa muito importante. É considerado arte. Então, já que vocês estão falando de artesanato, isso depende muito da habilidade manual. E desde criança, foi uma pessoa habilidosa. Tenho habilidade manual, eu acho. Tem hora que eu sou artista plástica, tem hora que eu sou designer, tem hora que eu sou ceramista e tem hora que eu sou artesã. Ceramista curte muito essa coisa da matéria, das transformações, dos efeitos. Tem peças que são únicas, que eu chamo de esculturas, e outras que eu chamo de múltiplos, que são esculturas que eu repito. Por exemplo, aquela peça que está do lado direito, que uma coisa é desenrolando, aquilo lá eu não vendo, porque nunca mais consegui fazer coisa igual. Donguri, em japonês, significa avelã. Na verdade, eu fiz primeiro uma forma, e aí ela vai ficar instável, ela vai girar em torno desse eixo, né? Um intervalo bem rapidinho, depois voltamos com mais Entrada Franca. Não demora quase nada. Acompanhe os programas ao vivo da TV Aberta São Paulo. Toda terça-feira, às 19 horas, Direito e Globalização. Quarta-feira, às 19 horas, Câmera Aberta Sindical. E quinta-feira, ao meio-dia, o Em Cartaz. Faça perguntas ou comentários pelo site durante o programa ao vivo. Participe! Falar para vocês de cá, estamos ao vivo, né? TV Aberta São Paulo, a emissora comunitária da maior cidade do Brasil. O Em Cartaz é um programa antenado com a vida cultural de São Paulo. Teatro, música, cinema, dança, literatura, tem de tudo no Em Cartaz. Afinal, o que está em cartaz na cidade está no programa Em Cartaz. Quinta-feira, meio-dia, ao vivo, com reprise no domingo, à 1 da manhã, aqui na TV Aberta. A TV Aberta também está no Facebook. Curta a nossa fanpage e acompanhe as novidades da programação do canal comunitário da maior cidade do Brasil. Voltamos e vamos continuar com as nossas sugestões para o seu final de semana. Eventos culturais gratuitos ou com ingressos bem baratinhos. Veja só o que temos de teatro com entrada franca. Última semana para curtir um Shakespeare ao ar livre. Dica de teatro. Sonho de uma Noite de Verão é uma das mais populares comédias de William Shakespeare e está sendo encenada ao ar livre, utilizando um parque como cenário. A peça, escrita em 1590, narra o encontro entre seres do universo fantástico com jovens enamorados perdidos em um bosque.
A comédia é habitada por personagens mitológicos como duendes e fadas, misturando magia e realidade, o belo e o fantástico. O enredo traz a jovem Hérnia, que ama Lisandro, mas está prometida a outro rapaz. Os dois decidem fugir, porém, o plano chega aos ouvidos do noivo abandonado, que os seguem até um bosque. Lá eles irão encontrar duendes, ninfas, fadas e outros seres encantados dotados de poderes mágicos que os envolvem numa deliciosa e divertida confusão. Sonho de uma Noite de Verão é dirigida por Pedro Granato e está sendo apresentada no Parque Vila Lobos, na Avenida Professor Fonseca Rodrigues, 2001, em Pinheiros. Aos sábados e domingos, às 15 horas. A entrada é franca. Tudo não passou de um sonho, de uma noite de verão. Cinema. Anote aí as nossas dicas. E que tal uma sessão de cinema dentro de um cemitério? É um programa bem diferente para quem tem nervos fortes. A programação do Mês da Cultura Independente tem isso também. Três filmes brasileiros do gênero de terror serão exibidos dentro do Cemitério da Consolação. Essas imagens que estamos vendo é do filme Excitação, de 1977, dirigido por Jean Garry. É a história de um engenheiro eletrônico que quer se livrar da mulher. Para isso, ele constrói um computador que movimenta todos os eletrodomésticos da casa, no intuito de enlouquecê-la e fazer com que ela o abandone. No elenco, Kate Hansen e Flávio Galvão. Excitação será exibido na noite de sexta para sábado, a 00h, no Cemitério da Consolação. No domingo tem sessão dupla. As Sete Vampiras, de Ivan Cardoso, a 00h, e As Ninfas Diabólicas, de John Doe, às 2h. Todas as sessões têm entrada franca. Agora os eventos culturais que não são de graça, mas têm ingressos bem baratinhos. A nossa primeira dica de evento bem baratinho é de cinema. Está acontecendo a mostra Mundo Árabe de Cinema, com várias produções recentes de diversos países do Oriente Médio. Estamos vendo imagens do filme Rock de Casbah, uma coprodução da França e Marrocos, de 2013. É um drama familiar em que Omar Sharif interpreta um velho patriarca. Quando ele morre, sua viúva e seus filhos se reúnem durante 3 dias de luto. Mas as coisas tomam um rumo diferente quando chega a filha mais nova, radicada nos Estados Unidos, e que já está completamente afastada das tradições e costumes do seu país natal. Rock de Casbah será exibido no sábado, às 20 horas, no Centro Cultural São Paulo. Para o domingo, destacamos o filme Cavalos de Deus, de 2013, e que também vem do Marrocos. Trata-se de um retrato ficcional dos terroristas que estiveram por trás dos ataques em Casablanca, em 2003. A história gira em torno de 3 garotos marroquinos. Enquanto um deles transita entre vários empregos na tentativa de escapar de uma realidade de violência, drogas e miséria, outro se envolve com um crime e acaba indo para a prisão. Seu irmão, na tentativa de livrá-lo da cadeia, acaba conhecendo a força do fundamentalismo islâmico. Cavalos de Deus é um retrato cru das periferias das grandes cidades daquela parte do mundo e vai ser exibido no Centro Cultural São Paulo no domingo, às 20 horas. I was born and raised here. Rafah is a town of fishermen and farmers.
A mostra se encerra na próxima terça-feira, dia 16, com a exibição de Para Onde Voam os Pássaros, uma produção palestina de 2013. O filme narra a história de duas jovens palestinas, uma garota de 11 anos e a própria diretora do filme, uma jornalista e documentarista que sempre realiza os seus trabalhos na faixa de Gaza. Neste filme, elas narram a luta das pessoas para manter seus sentimentos humanitários em meio a uma situação de catástrofe. The Israelis seem to be playing a deadly game with Palestinians who are just trying to work and live. Despite the danger and the gunfire, fishermen continue to take to the sea. Do they consciously intend? Para Onde Voam os Pássaros será exibido na terça-feira, dia 16, às 19 horas. O Centro Cultural São Paulo fica na Rua Vergueiro, número 1000. Todos os filmes têm legendas em português e os ingressos custam apenas R$1. Há outros filmes na mostra. Consulte a programação no site www.icarab.org. I had to capture the moment. I could see fear in everyone's eyes. Um espetáculo teatral intrigante está em cartaz na cidade. É Mi Coração Sufre, da companhia de teatro Vai Antônio. A peça apresenta duas histórias aparentemente autônomas, que no final se mostram dependentes uma da outra. A narrativa segue os princípios do melodrama, em que não há espaço para ambiguidades e não há dúvida entre o que é o bem e o que é o mal. O próprio diretor, Nereu Afonso, fala sobre o espetáculo. Mi Coração Sufre nasceu da vontade de um grupo de trabalhar o tema do melodrama. E a gente se deparou logo no começo do processo que o melodrama era algo de difícil definição. Eu vou ser feliz, não vou, mamãe? Há quem diga que os três maiores medos do ser humano são o medo da morte, o medo da loucura e o medo do amor. Ou melhor, da falta de amor. Cada teórico, cada artista tinha a sua impressão, a sua concepção do que era o melodrama, mesmo se alguns elementos eram recorrentes, né? Então alguns achavam que era na interpretação com pinceladas mais fortes, mais exacerbada, que definia esse gênero, esse estilo. Outros achavam que era no contraste, na dualidade entre bem e mal, riso e choro, tensão e alívio. Marcelle, essa é minha filhinha, Clara. Clara Moraes! E a partir daí surgiu, logo no começo da pesquisa, no começo do trabalho, surgiram alguns exercícios sobre, por exemplo, a ruptura amorosa, o reencontro de um pai e de uma filha, o reencontro de dois irmãos que tinham se separado, enfim, temas clássicos do que a gente poderia chamar de um repertório melodramático. O texto foi construído coletivamente, de certa maneira, onde eu, por assim dizer, eu sou uma espécie de organizador e provocador dessa dramaturgia. Que palpitar é esse? Que doce tremor é esse? Capaz de deixar marcas para todo sempre. Mi Coração Sufre está em cartaz na Funarte, na Alameda Nortman 1058, em Santa Cecília, aos sábados às 19h30 e domingos às 18h. Os ingressos custam a partir de R$ 2,50. Uma dica de teatro para ir com a garotada é o espetáculo A Pulga do Arquiteto. Uma história muito divertida sobre um garoto estudioso e inteligente que encontra uma pulga no seu quarto. O inseto aparece em busca de ajuda para construir uma casa em Roma, o berço do Renascimento. Então, os dois decidem partir para lá. Mas na viagem acontecem muitas aventuras. A Pulga do Arquiteto é um texto de Paulo Rogério Lopes, com direção de Débora de Bois. A montagem é da companhia Linhas Aéreas e utiliza um curioso cenário suspenso que se transforma a cada etapa da história. Pulga do Arquiteto está em cartaz no Teatro Alfredo Mesquita, na Avenida Santos Dumont, 1770, em Santana.
aos sábados e domingos às 16 horas. E os ingressos custam a partir de R$ 5,00. Que a criançada vai adorar, e os adultos também, é o Mauaca pelo Mundo, onde o premiadíssimo grupo leva o público a uma grande viagem musical por vários países. Através das músicas e ritmos característicos da França, Albânia, Tanzânia, Índia, Portugal, Israel e Brasil, o Mauaca cria uma verdadeira trama de sons e fios de histórias que se entrelaçam durante o espetáculo. A peça é baseada no livro De Todos os Cantos do Mundo, de Heloísa Prieto e Magda Pucci. E além das músicas, o espetáculo apresenta coreografias e figurinos representativos dos diversos países. Uma riqueza de sons e imagens. Mauaca pelo Mundo está sendo apresentado aos sábados às 11 horas da manhã no Sesc Consolação, na rua Doutor Vila Nova, na Vila Buarque. Os ingressos custam a partir de R$ 1,60. O Entrada Franca de hoje acabou. Voltamos na semana que vem com mais sugestões bacanas para você se divertir em São Paulo. Se quiser rever o nosso programa, entre na nossa página no Facebook. Até lá! Tchau!